Gol! Obrigada. Diz-me lá como é que em tempos de pandemia conseguiram vir aqui com tanta alegria. Acho que tudo se foca em acreditar. Apesar de tudo e todas as dificuldades, estivemos unidos e nunca deixámos de acreditar que era possível voltarmos a estar juntos e a partilhar sorrisos. É o que nos move. Uau, muitos parabéns. E sai um botão dourado. Obrigada, Wolves!